Nós estamos toda a tarde a avisar sobre esta merda e está a acontecer. O esforço que vai sendo feito é o de tentar conter o incêndio. Está aqui o Presidente da Câmara de Oliveira do Hospital. Isto era aquilo que temíamos, isto era aquilo que temíamos e temos estado toda a tarde a avisar. Isto era aquilo que temíamos e estamos toda a tarde a avisar. E acho que há algo que está a falhar para chegarmos a este ponto. É passar o fogo para a outra vertente e ficar descontrolado. Nós estamos toda a tarde a avisar sobre esta